Amados de Deus e queridos irmãos, que a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, ela continue com todos vocês. Estamos aqui para gravarmos mais um vídeo. E para você que não me conhece, eu sou o Bispo Alfredo Paulo. Estive dentro da instituição Igreja Universal do Reino de Deus por mais de 30 anos e tenho denunciado a hipocrisia da cúpula dessa instituição, da pessoa do Bispo Macedo, Bispo Romualdo, Bispo Clodomir, Bispo Sérgio Correia, Bispo Gonçalves, Renato Cardoso, Júlio Freitas, que são aqueles que fazem parte da cúpula, e outros também. E tem denunciado a hipocrisia. E gostaria de falar uma coisa para você, ex-pastor, para você, ex-obreiro, ex-membro dessa instituição. Normalmente, quando alguém sai, eles tentam de todas as formas denegrir a imagem destas pessoas. Exatamente isso. E até mesmo você que é pastor, você que é obreiro, você que é membro, eles proíbem vocês de fazerem muitas coisas. Quando, na verdade, nos bastidores, eles fazem. Isso se chama hipocrisia. Aliás, eu tenho aqui um texto para explicar o que é hipocrisia. Hipocrisia significa fingimento, falsidade, fingir sentimentos, crenças, virtudes que na realidade não possui. Hipocrisia deriva do latim e do grego e significava a representação no teatro dos atores que usavam máscaras de acordo com o papel que representavam em uma peça. Aliás, o que a cúpula da Igreja Universal do Reino de Deus faz. Quando eles estão no altar, eles representam homens sérios, homens de Deus. Embora preguem heresias, embora deturpem a palavra de Deus. Mas nos bastidores, eles são totalmente diferentes. Por exemplo, eu tenho mostrado algumas fotos, e eu vou ver se consigo aqui mostrar as fotos para que você que está acompanhando esse vídeo, vou ver se dá para ver, Tereza vai dar uma olhadinha ali. Olha só, Bispo Macedo e família, Bispo Macedo e família. Né? Então eles estão sempre juntos, mas os pastores, os obreiros, eles não podem estar juntos com seus familiares, são impedidos de terem vida social. Essa semana eu também mostrei aqui, por exemplo, eu mostrei essa foto aqui, né? No Ellis Park, lá em Joanesburgo, quando nós estivemos lá, Romualdo, Bispo Romualdo, está aí também o Bispo Pedro, o Bispo Renato Cardoso, o Bispo João Leite tirando a foto. E aqui, nessa época, eu e o Bispo Romualdo ficamos no hotel
E foi aonde o bispo Romualdo, ele quis tomar tequila. Tequila, isso mesmo. De 1.800 dólares. Muito bem. Mostrei também essa foto, né? Tem uma foto aqui também do... Eu vou mostrar aqui a foto aonde aparece o Romualdo, ele também tomando um vinhozinho aqui, tomando vinho, né? Tomando vinho. Aí, existe algum pecado tomar um cálice de vinho? Bom, primeiro que aqui não foi apenas um cálice de vinho. Foram vários cálices, né? E também uma foto do Bispo Macedo recebendo das mãos do Bispo Darlan uma cerveja Corona, uma cerveja mexicana, Corona, tá? No iate, numa lancha. Porque sempre depois das fogueiras santas, né? Então se fazia e se faz viagens, se fazem viagens para a Europa, para a África, às vezes até no Brasil mesmo, e os bispos ficam em hotéis luxuosos. Talvez você diga assim, mas qual o problema tomar uma cerveja? Qual o problema tomar um vinho? Bom, o Bispo Macedo já falou em culto, né? Que ele realmente bebe, que ele, o Clodomir já falou também. O problema, meu irmão e minha irmã, é que se um obreiro fizer isso, ele chama um obreiro de endemoniado. Se alguém fizer isso, eles dizem que esta pessoa tem vício. Para fazer a cura dos vícios, como o Formigone faz. Ora, o problema é que isso é feito com o dinheiro dos dízimos e das ofertas, do sacrifício das pessoas. O problema é que muitos pastores já foram tirados da obra porque foram apanhados bebendo cerveja, bebendo vinho, e foram tirados da obra. O problema é a hipocrisia. Esse é o problema. Aí você vai dizer assim, mas bispo, o senhor também fazia isso? Sim, eu estava lá. E por isso eu falo com propriedade. E tem umas fotos para mostrar que nós vivíamos juntos. Essa foto aqui, que está o Bispo Clodomir, o Bispo Adilson, é uma foto em Atlanta, onde se parou numa loja de licor. Loja de licor. Essa foto. Aqui, ó. Tem uma outra foto aqui, que nós estávamos juntos, também depois de uma viagem. Veja aqui. Aqui, ó. Bispo Clodomir, Bispo Pedro, Bispo Marcos Pereira, também um excelente apreciador de vinho, de vinhos, agora ministro, né? Pelo PRB, ministro do governo Temer. Aqui está eu, o Bispo Marcos Vinícius, Bispo Marcos Vinícius, que também já teve a fé com uma empregada, filho da Dona Vera, esposa do Laprovita Vieira, que se fez passar por uma mãe de santo num programa do Bispo Romualdo. E ali o Bispo Honorilto Gonçalves,
O bispo Honorito Gonçalves, que já esteve no banco dos réus confessando que é dono mesmo de empresas, que comprou cotas por mais de 200 mil reais. Bispo Honorito Gonçalves, que todos sabem que saiu da Record porque teve envolvimento com a repórter na Record. Muito bem. Então, essa hipocrisia é que nós temos denunciado. Para que você obreiro, para que você obreira, para que você membro, para que você evangelista, jovem, seja o que for, se tome conhecimento. Porque esses homens não têm nenhuma moral para denegrir a imagem de ninguém. Porque se eles denigrem a imagem dos outros, então vamos falar também do que eles fazem. E sabe um outro problema? É que você que é ex-pastor, você que é ex-bispo, ex-obreiro, ex-obreira, você fica calado. Então a palavra deles prevalece. Por isso eu quero aqui até parabenizar, agradecer os ex-pastores, ex-bispos, ex-obreiros, ex-evangelistas que estão denunciando também, que estão gravando vídeos e denunciando também. Porque se todos denunciarem, eu duvido que eles vão continuar fazendo o que eles fazem. Eu duvido que eles vão continuar fazendo o que eles fazem. Se você, ex-pastor, ex-obreiro, ex-membro, ex-evangelista, denunciar também, você que se sente lesado, entrar na justiça e você pedir de volta as suas doações, aquilo que você deu, no Brasil inteiro, no mundo inteiro, isso mesmo, procure um advogado com os documentos que você tem, com os documentos da doação, porque esse documento aí que você fez de doação não vale nada. Se você tiver o documento que você transferiu o carro, que você transferiu o terreno, que você fez transferência bancária, você pode reaver o que você doou. Você pode pedir a revogação, anulação dessa doação. Procure um advogado, procure um advogado. Às vezes o advogado não vai cobrar nem honorários, ele só vai cobrar quando você tiver de volta aquilo que você doou. E aí você vai e paga uma porcentagem, um percentual daquilo que você conseguir de volta. Faça isso. Muitas pessoas dizem assim, por que que Deus permite que esses homens continuem fazendo isso? Não, Deus não permite, não. Quem permite são as pessoas, elas que permitem. Somos nós que permitimos. São as autoridades que permitem. E você, às vezes, diz assim, por que que o diabo, por que que os demônios não desmascaram eles? O diabo não vai desmascarar ninguém. O diabo quer que eles continuem na mentira. O diabo quer que eles continuem oprimindo as pessoas, escravizando as pessoas. Quem traz as coisas à tona, quem revela, é Deus. E vou deixar um versículo que se encaixa muito bem no perfil desses homens, que está em Mateus, capítulo 23, versículo 3. Fazei e guardai, pois tudo quanto eles vos disserem, porém não os imiteis nas suas obras, porque dizem e não fazem. Eles dizem, mas eles não falam. Então, por favor, compartilhe esse vídeo, né? Baixe esse vídeo, compartilhe, dê aí o seu,
o seu gostei, o seu curte aí e deixa também o seu comentário. E digo, nós vamos continuar denunciando a hipocrisia. E vamos em frente. E que Deus continue abençoando a todos.